Oh, onde estamos? Você vai descobrir assim que mudar essa sua cara emburrada. Puxa vida, eu estou me divertindo pra caramba. Ah, olha lá, chegamos. Ponte da Ovelha. É, mas como é que você é o quê? Tudo bem, Clarence. Parece que são salsichas felpudas. Peixinho, você tá desidratado. Bebe água. Tá bom. Jeff, descobre se dá pra comer essas plantas. Eu acho que são tubérculos. E o Josh, vê se arranja fósforos. O quê? Não dá pra arranjar fósforos aqui. Não com esse pessimismo. Eu vou sair para caçar um alce. Que é isso? Fósforos? Eu não entendo isso. É como se ele fosse mágico, sei lá. Tudo dá certo pra ele. E quando eu me esforço, nada acontece direito. O Clarêncio é assim. Onde é o banheiro? Aí, gente! Eu achei uma banheira! Ah, ele pirou. Não é fácil ser líder. Eu acredito nele. O quê? Aí, gente, pode vir. A água tá ótima. Tem cheiro de ovo. Por que isso está aqui? Mas aí, Joshua, você não quer relaxar seus dedinhos nessa banheira totalmente natural? Não, negativo, isso não é natural. Mas o que é isso? Alguém trouxe uma banheira aqui e plantou bambu em volta. Quem fez isso? Por que não? É demais. Eu faria se tivesse um caminhão. Vou entrar. Vambora, entra aí, grandão. Relaxa. Olha só quantas estrelas, gente. São tantas. E em volta delas tem um monte de planetas, com ETs sentados em banheiras alienígenas, olhando pra gente. Oi, gente! Você pode estar certo nisso aí, mas banheiras alienígenas seriam bem mais avançadas do que a nossa. Tá, mas com certeza eles não estão se divertindo tanto quanto a gente. Né, Joshua? Josh? Oi? Amigão? Tá tudo bem? Josh! Oi, oi, amigão, tá tudo bem? Vem, vamos ficar. Como é que é? Vamos ficar. Isso aqui pode ser nosso spa. É isso, sim, é isso. E aqui pode ser o meu quarto. E aqui pode ser o quarto de vocês. Tô adorando. E aqui pode ser a nossa cozinha. Alguém quer panquecas? Não estou vendo cozinha. E aqui pode ser o nosso salão de baile. Ah, vamos dançar muito. Lá, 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 lá. Rápido, meninos, a próxima dança é a conta. Ah, não, eu pego você. Ai, me ajuda, pessoal. Joga uma corda, sei lá. Não se preocupe, Joshua, vamos te salvar. Jeff, joga uma corda. Ah, nós não temos corda. Dá licença, os adultos vão conversar rapidinho. Não, o que a gente faz? Podemos fazer uma corrente humana. É isso aí, corrente humana. Corrente humana, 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 corrente humana. Não façam uma corrente humana. Eu falei sem corrente humana. Ah, eu mudei de ideia, Clarêncio. Chega de corrente humana.